Beleza, pessoal. Bem-vindos. Boa tarde. Tudo certo? Oiê, tudo bem com vocês? Pessoal, não sei se vocês sabem, mas essa aqui, então, é a Esmeralda Jones. Ela conseguiu finalmente o trabalho na SAMU. Tá melhor? Bem-vindos, bem-vindos. E agora, Luísa, tá melhor? Oi, Sara. Tudo bem? Tudo certo? E essa aqui é a Esmeralda Jones, pessoal. Ela finalmente conseguiu um emprego aqui na SAMU. Ela veio aqui pra cidade, junto com os irmãos dela, com a Ariel, com o Brian e com a Ashley. E eles tiveram uma ajuda aí. Um pessoal bacana que deu uma ajuda pra eles. Agora tá melhor? Obrigada, Luísa, sua fofa. Obrigada, maravilhosa. E aí, o que aconteceu? A Esmeralda, então, finalmente conseguiu um emprego na SAMU. Demorou bastante. Desde que entrou pra cidade, era o primeiro objetivo. Porque ela se formou em medicina e os irmãos também. Então, a gente tem vários. Tem vários. Deixa eu só dar um oi aqui pro Gabriel. Oiê, tudo bem? Ó, o Gabriel também, ele faz live, gente. O Gabriel também faz live. E aí eu vou mostrar pra vocês, vou colocar aí no chat o vídeo dele. Que da gente atendendo aqui, eu fazendo yoga e tal. Geralmente ele é minha dupla aqui no atendimento, quando tem bastante SAMU. O que você tá fazendo? Começou a chuva, pessoal. Começou a chuva e quando começa a chuva, a Relan piava. Beleza. Então era isso. Opa, chegando. Valeu. Então, essa é a Esmeralda. Se vocês ainda não acompanharam, tem ainda outros vídeos dela, tá? Então bora. Deixa eu só compartilhar a live aqui. Quem puder ajudar também compartilhando. Obrigada, Douglas, que me ajudou. Beleza. Obrigada, Douglas, que me ajudou aí a. Sério? Daqui a pouco eu vou ter que reiniciar aqui, pessoal. O servidor vai cair. Ô, Gabriel. Quantos SAMU tem aí no, na cidade? Tá, então vamos de dupla, então, atender? Beleza. Entra lá no chat pra colocar o seu canal pra depois o pessoal ir lá. Chegando like, compartilhando, muito bem. Obrigada. Valeu, Douglas. Deixa eu compartilhar aqui, pessoal, que ainda não compartilhei. Deixa eu colocar lá no Discord. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu compartilhar lá no Discord, que daí fica mais fácil. Como é que vocês estão? Tudo certinho? Quem ainda não assistiu a playlist da Esmeralda, pessoal, passa lá pra dar uma olhadinha. Tá bem legal a história. A última parte foi o clipe. Eu tenho mais vídeo pra editar, que foi o dia na praia com a Ashley. Então tá bem daorinha, tá bem legal. Deixa eu colocar aqui. Belezinha. Só terminando de compartilhar aqui, pessoal, eu já mostro pra vocês um pouquinho mais da cidade aí. Consigo mandar o link pra ajudar ele. Ele dá erro? Ué, que estranho. Hoje tá um pouquinho parado aqui, pessoal, porque a gente tá. Quase ninguém morre nessa cidade, mas ontem tava lotado. Então, às vezes acontece isso daí mesmo.
tu pegou carro ou tu pegou moto? Gabriel vai lá pegar um carro. Que daí a gente consegue. Travou a tela pra vocês? Essa é a primeira live de GTA, espero que dê certo. Começou a chover aqui do nada. Começou a chover aqui do nada, gente. Tava com um eco porque eu tava com a live ligada aqui pra escutar um pouquinho, tá? Mas agora acho que já melhorou. Opa, tem... O que aconteceu contigo, amigo? Tá tudo bem? Quer ir lá no hospital? Seu olho tá sangrando. Vamos lá. Tem certeza? Beleza. Você tá todo machucado. Esse aqui é o Frank, pessoal. Frank. Samu lotadinho aqui e nada, nenhuma ocorrência. Ontem tiveram várias ações, então a gente ajudou vários PMs. Mas hoje tá de boaça aqui. Pessoal, só curtindo a chuva. Cuidado do... Eita, coitado. Você viu? Travou não, Luísa? Obrigada, Lu. Aqui, ó, essa é a praça. Aqui, geralmente, a galera vem, ó, interagir e tal, da cidade. Muita gente caminhou aqui e andou de bike por aqui, que é bem legal também. Aqui fica o banco também, que eu não aconselho quando você chega logo na cidade. Eu aconselho você já deixar todo o seu dinheiro aqui e não ficar andando com dinheiro, porque senão eu te assalto. Então é perigoso. Vai trabalhar, Samu? Eu quero, não tem o que fazer. É algo bem importante aqui vocês lembrarem de comer e tomar água, porque senão vocês podem morrer e tal. Vou pegar o carro aqui do meu amigo. Ah não, ele tá aqui dentro. Não deu. É pegar o carro dele pra dar uma volta pela cidade. Vamos dar uma volta, ver se o pessoal precisa de ajuda. Ô, Gabriel, sai daí de cima. Aí ele vai começar a fazer yoga. Vou lá com ele. Gente, aqui, ó, faz uns negócios pra relaxar. Deixa eu ir aqui do lado dele pra ver se consigo. Beleza, vou me concentrar aqui, fazer um treininho. Esse negócio é muito engraçado. Que foi? Me diga. O que aconteceu? Quarta-feira? Eu vou virar PM. Ah, você tá brincando. Nossa, vai abandonar a Samu. Ah, que chato. Não fala mais comigo. Ah, o Gabriel vai abandonar a Samu, não acredito. Tô de boa. Tô de boa com a tua decisão. Eu nem tô triste. Ai, gente. Fazer o quê? Aqui é a moitinha. Nossa, Samu não quer trabalhar. Não, eu quero muito trabalhar. Mas é que não tem, vocês viram que não...
Tá de boa hoje. O que que o Gabriel tá fazendo lá no canto? Ô, Gabriel! O que você tá fazendo aí? O Gabriel tá cavando, gente. Cavando a própria sorte. Ah, que pena. Melhor só muda a cidade e vai pro PM. Acontece. A Samu não quer trabalhar, não é bem assim. Tem quatro Samu aqui, mas não tem ocorrência, gente. Os caras são tranquilos hoje. Nossa, que chuva. Hoje tá organizado aqui, geralmente. Tem gente morrendo aqui na praça, tem uma loucurada. Ah, não. Ninguém viu. Você bateu no carro de trás, ninguém viu. Bati, eu não bati, não. Sei, sei. Vamos fazer um yoga aí, pô. O Gabriel é muito doido, gente. É muito engraçado ele. Ele faz live também. Depois eu vou passar pra vocês aí, ó. Olha lá. Vai desconectar, gente. O Gabriel lá correndo. Na chuva, ele é muito doido, gente. Ai, ai. Vou perder um parceiro e tanto aí de Samu. Mas tudo bem, acontece. Você deve desconectar daqui a pouquinho. Vamos fazer de drift de ambulância. Não. Não, não pode, pô. Vai desconectar. Vai desconectar? Eu vou ficar aqui te esperando. Eu vou desconectar aqui, pessoal. Peraí. Tá desconectando. Conectar aqui de novo. Você vai entrar aqui de novo, né? Vocês viram? Tô aqui, mas ninguém chama. Ué, como assim? Vamos atualizar aqui a cidade e vamos entrar. Acho que vai dar certo já de cara. Oi, tudo bem? Bem-vindo. Beleza, Coutinho? Tudo certo? Ô, Gabriel. Vai abandonar a Samu, não acredito nisso. As pessoas abandonando a Samu. Já desconectou aí? Já reiniciou a cidade? 5M, 5M, não faz isso comigo não, 5M. Boa tarde, salve, tudo bem? Tudo bem, gente? Tudo certo com vocês? O meu já tá entrando. Ai, ai. Não tá. Deixa eu reiniciar aqui esse negócio. 5M, 5M. Seu querido. Deixa eu abrir aqui, gente. O teu já tá entrando? Que bom. Ninguém quer morrer nessa cidade. A gente fica aqui esperando alguém morrer, alguém ficar em coma. Agora
Agora vai. Agora vai, bebê. Agora vai. Essa música não pode, não pode, não pode, não pode. Vai ficar falando em cima, em cima, em cima, em cima. Não, lá, lá, lá. Vai, entra logo. Depois eu edito essa parte. Pararam, parararam. Feito! Ninguém viu que tocou a música. Né, Douglas? Né, não? Ai, meu Deus, o que que tá acontecendo? Acho que eu vou pra casa mostrar lá a minha casa pra vocês, porque não tem nenhum atendimento mesmo aqui. Né? Tô chegando na cidade, tô chegando na cidade. Cheguei. Ué, parou de chover. Como é que tá aí pra vocês? O cara voltou na cidade, mas ele tá spawnou morto. Como assim? Perdi minha Ah, bolsa de novo. não acredito. Vamos lá buscar. Vou lá pegar a moto. Pela 40ª vez eu perdi a poeira. Nossa, eu também, toda vez que desconectava da cidade, eu colocava um cabelo comprido, mas aí quando eu voltava, tava o cabelo curto de novo, gente. Aí deixei esse cabelo curto mesmo. O Gabriel na frente, abrindo os braços, meu Deus. Ele é muito doido. Isso vai ser um bom PM. Que ele tá fazendo, gente? Ai, é muito engraçado. A gente vai lá no canal do Gabriel também. Ele faz live de GTA. Sair daqui, senão vai me atropelar daqui a pouco. Ou, oh, me dá uma carona. E aí, vamos fazer um chamado? Cadê o pessoal que não morre nessa cidade? Ó. Tem que sair do carro, gente, pra atender. Então vamos lá. Primeiro chamado aqui, então, pessoal. O veículo passou Quantos por. tem essa cidade? Não, tem quatro. Tem quatro na cidade. Vamos lá junto. Agora tem mais emoção, gente. Tem mais emoção. Aff! Eita! O que aconteceu? O que aconteceu, rapaz? Tinha um pastor ali. Entendi. Ou, Vai, você consegue, eu confio. Minha nossa, gente, tá dentro. Meu Deus. deu merda. E só, tem uma saída aí. Vamos, bora. Bora, vamos lá. Eita. Tá tudo bem, gente, tá tudo bem. Foi tudo combinado. Nossa, ele vai bater em. Que isso?
Não posso falar nada, gente. Ué? O que tá acontecendo com o seu carro? O carro dele tá bugado, será? Todo errado. Eita, ferrou tudo. Caramba. Aconteceu de tudo. Aconteceu de tudo por aqui. Minha nossa. Até onde vamos por causa de um paciente, não é mesmo? Vou descer rapidão pra atender antes do Gabriel. Se ela começou fora, ela tem que terminar fora. Pode crer, pode ir lá. O que aconteceu? Sorte, cara. Esse helicóptero aí caiu em cima dele, ó. Pera aí, gente. Dá licença aí que eu vou atender ele aqui. Só afasta aí, por favor. Bateu na minha nuca. Daí da minha nuca eu bati meu rosto no chão. Calma, senhora. Sim, entendo. Logo o senhor vai ficar melhor. Fica tranquilo. Pois é. É sorte, cara. Já viu aquele... O raio não cai duas vezes no mesmo lugar. Esse aí nunca mais vai morrer com um helicóptero agora. Entendi. Gente, tem que tomar cuidado aí, hein. Quer ir pro hospital? Eu tava no meio de uma operação aqui. Entendi. Você quer ir pro hospital? Não precisa não. Samu, um outro parceiro passou pra mim no raidinho aqui, ele caiu do prédio ali próximo ao hospital ali, ele tá precisando pra aceitar a ocorrência dele lá. Sorte é tá minha okay, que então. Tinha esse rapaz daí. Entendi. Que chamou você. Entendi. Gratificação, bom trabalho aí. Tá bom, você. Bom trabalho pra vocês também, se cuidem. Obrigado, valeu. Então. É o... Pois é, tá lá perto do hospital, você viu? É Universe, Igor. Não é o mesmo que o Fonseca, não. Eu acho que não. Pelo menos eu nunca vi ele aqui. É o Universe. O carro tá bugado pra ti? Fazendo umas travadas? Aceita aí, amigo. A gente aceitou. Olha, é bem assim. Quando começa um chamado, começa um atrás do outro. Tá dando umas travadas aqui o carro pra mim. Não faço ideia do motivo. Não é mesmo o servidor da Fonseca, não. Entendi. Tá com dor? Bastante. Na cabeça, principalmente. Oi, Dani, sua linda. Bem-vinda, Dani. Tudo bom? Lindona, boa tarde. Deus abençoe, Dani. Obrigada pela presença, sua linda. Vamos lá, acompanha a gente aqui, por favor, senhora.
caminhar, minhas pernas estão quebradas. Entendi, conseguiu? Agora sim. Na frente, moço, que eu preciso de mais espaço pra minha perna. É, isso. Eu ia te falar, pra ir na frente mesmo. Boa tarde, sua linda. Tô testando aqui uma livezinha de GTA pra ver como é que roda aqui. Aparentemente tá dando certo. Só tá dando uma bugada aqui o jogo, não sei porquê, mas... Oi, Nuno, beleza? Bem-vindo. Tudo bom? Não sei pra vocês, tá bem a live aí, como é que tá? Chega aqui, por favor, senhor. Isso. Já vou transferir o senhor, só um pouquinho. O senhor agora vai melhorar. Muito obrigado, moça. Não, a Samu tá aqui pra isso. Muito obrigado. De nada. Porque a esmeralda é assim, gente. Ela vai passando. O senhor tá melhor? Sim, tô bem melhor. Quer algum remédio pra dor de cabeça? Beleza, Samu agradece também, que puder contar com a gente. Eu que agradeço. Falou, um abraço, tchau, tchau. A pessoa fica tão feliz quando tem paciente, que ela agradece quando os pacientes estão caindo, se matando, morrendo. Que daí tem o que fazer, né? Você gostou da boina, né? Oi, Prez Start! Beleza? Bem-vindo! Tudo bem? Bem-vindos aí! Obrigada, gente, pela presença! Oi, Luna! Bem-vinda, amiga! Tudo bem, sua linda? Obrigada pela presença, pessoal! Já deixa seu joinha aí, seu like, compartilha aí com os amigos! Ajuda bastante, pessoal! Estamos indo de GTA hoje um pouquinho pra ver como é que funciona aqui, se dá certo. Aparentemente parece que tá tudo bem. O jogo deu umas travadas aí, mas é o natural. Né? Geralmente a gente fica aqui com o carro da Samu, aqui na praça. Ô doutora, uma moça caiu da moto ali, ó. Sério? Vou lá. Caiu. Onde? Deixa eu ver. Aqui, ó. Você caiu. Eita, dá um pulinho aí, ô doutor. Oi, pessoal. Só aqui, afasta um pouquinho, ó. Afasta um pouquinho aí, pessoal. Obrigada. Ô, você ativa o meu carro aí, mano. Tá, ah, desculpa. Pera aí. Oi, tudo bem? O que aconteceu? Tá tirando uma moto levinha. Ah, eu bati assim, com a moto nesse carro aí. Entendi. Daqui a pouco você vai ficar melhor. Quase que porra. Leva todo mundo. É, imagina. NAP1, hein? Puta que pariu. Quer ir pro hospital, moça? Não, obrigada, tô bem. Tá bem. Beleza. Moça. Tem certeza? Se você quiser, a gente leva lá. Ah, eu tô bem. Beleza. Mais alguém, pessoal? Tá todo mundo bem?
todo mundo bem. Ah, sei lá, tudo eu quero. Aqui mesmo. Beleza. Leva no hospital. Oi? Leva no hospital. Vem cá então, por favor. Ô moço, ele quer fazer prova. Nossa, tá. Ah tá, então ele vai com o Gabriel lá. Pode aí, babaca. Então, gente, é assim, a gente joga, aparece várias pessoas aí, a gente não sabe quem é. O rapaz foi sorrindo. Foi, é o dever dele, né? É, se ele trocar aqui sem viatura? Não, daqui a pouco ele tá voltando, daqui a pouco aí ele volta. Eu vou lá buscar a minha também. Ô, véi. Fala, boi. Ó, chegou o Portuga, chegou o Portuga. Fala, caralho. Ô, véi. Sai de perto, senão eles vão falar palavrão, meu, gente. Foco. Sai de perto que vocês vão falar palavrão. Tô doido nessa cidade. Mais certa sou eu mesmo. Me leva no hospital, você viu? Os caras ficam pedindo. Falei, então vai lá com o Gabriel, então, pô. Esmeralda, quer carona? Oi. Ah, eu quero, valeu. Eu tô na GoPro. Tá em live? Eu tô em live, aham. Uhum. Graças a você, né, que me ajudou. tô aqui. Aí, gente, o Portuga vocês já conhecem? Dos vídeos. Quer atendimento? Tá tudo bem contigo? Tô bem. Graças a Deus. Beleza, obrigada, Portuga. Valeu, amigo. Uhum, é nóis. Portuga é gente boa, sempre ajudando. Agora vocês vão ver aqui. Eu vou pegar o meu poçante. Só tenho dó de bater ele, vocês sabem que eu vou bater, né? Ainda mais que eu vou olhando o chat aí. Nossa, tá tudo escuro, não tô enxergando nada. Tava um sol tão lindo aqui. Vou ficar aqui, ó, esperando o movimento. Vou ficar aqui esperando pra ver o que acontece. Bater faz parte, não esquenta. Amada, dirige muito mal. Nossa, e eu então, menina? Pelo amor. Eu vou quebrando. O ruim foi ontem que eu tava com o carro do chefe. E aí eu ia batendo o tempo todo. Tive que chamar o mecânico pra me consertar. Tava sem dinheiro, que eu deixei no banco o dinheiro, mas ele trocou comigo por alguns itens que eu tinha aqui no inventário. Ele me salvou aqui. Fala muito palavrão, aí eu fujo quando eu tô aqui na live. Eu fujo um pouquinho. Amei esse game, legal, né? É isso aí. Vocês viram o Portuga me dando carona lá? É meu amigo aqui da cidade, tá sempre ajudando aqui a gente. Ele é um empresário aqui na cidade, sabe? E aí, Gabriel? Firme? Você tá me iluminando? Obrigada. Oh, tá muito escuro aqui essa cidade, né? Tava tão lindo o sol. Sim, eu tô dirigindo no teclado, sim, aham. Uhum. Eu jogo no PC. Sim, Luna. Ô, Luna, vem jogar comigo também. O Gabriel tá aqui, tá testando a lanterna dele. Deixa eu ver a cara dele. Olha lá, ó. Boina. Tá empolgado com o novo brinquedo. Oi, Gratex. Bem-vindo. E aí, Gratex. A sua rainha tava aqui com a gente também. Salve. Tudo na paz. And love. Com certeza, Gratex. Graças a Deus, tudo certinho por aqui. Obrigada pela presença. Valeu mesmo. Hoje tem live, Gratex?
Hoje tem livezinha. Tem a livezinha da Paixão and Love. Com Dani, Dani maravilhosa. É isso aí. Tô testando aqui, Gratex. GTA. Aparentemente, o pessoal tá dizendo aí que tá tudo certinho. Tem um chamado. Tá cansado. O Gabriel tá cansado, sem fazer nada. Ganhei. Gabriel, o que está acontecendo com você, cara? O que aconteceu? O que está mancando? Galera sempre me pede pra trazer GTA. Então, entra aqui no... Você joga no PC? Então, me queria muito jogar, mas... Ah, tá. Eu tô no PS4. É, infelizmente, isso atrapalha, né? O pessoal que tem GTA aí pra jogar comigo... É tudo no PS4 aí, não tem como mesmo. Que pena. Eu nem tenho. Você nem tem, pô. Acontece. Cara, falando aí. Sai daqui. Aí andava de bike que... Era mó daorinha. Tô quase encerrando o expediente. Deixa eu ver que horas que eu entrei aqui. Eu entrei às 2h41. 4h20. Vou fazer só mais um pouquinho aqui. Aí eu vou mostrar minha casa pra vocês. Tem dois Samu aqui, acho que eu vou encerrar. Ai, queria muito que tivesse sol aqui, pô. Seria muito bom. Então, esse servidor aqui é muito legal. Tô gostando muito de jogar nele. Universe. Eu vou colocar depois aí o link na descrição pra vocês do vídeo, tá? No início ficou um pouquinho travado, mas... Agora na Samu as coisas dão mais uma desenvolvida aqui no jogo. Daí tem o que fazer, entendeu? Só hoje que tá mais parado, que acho que é segunda-feira, né? Mas ontem, domingo, tava lotado de gente. Ai, ó, o pessoal fica... O pessoal fica aqui na praça. Samu. Que trenzinho. Parado lá. Sai daqui. O pessoal às vezes solta uns palavrões aí. Eu vou encerrar meu expediente. Aff, quebrei o negócio. Droga. Quando eu quero quebrar, eu não consigo. Eu não consigo guardar o carro, porque ele tá quebrado, então... Vou deixar lá. Aí depois eu venho aqui pegar meu carro, vou levar lá vocês lá em casa. Vou mostrar lá como é que é. Acho que não dá pra guardar. Deixa eu tentar. Qualquer coisa eu chamo o mecânico aqui pra ver se ele... Guardar. Consegui! Ainda bem, eu odeio deixar carro espalhado pela cidade. Fica uma bagunça tremenda aí, ninguém se entende. Vou lá pegar meu carro. Opa, preciso tirar o uniforme, doida. Uma das regras aqui da SAMU, gente, do hospital, na verdade, é você não pode ficar com um uniforme quando você não está em atendimento, entendeu? Esse aqui é o hospital. Deixa eu tirar aqui a minha... Retirar o uniforme.
Deixa eu ver. Deixa eu lá. Opa! Por que que não saiu? Ué, deixa eu chamar aqui o... O Edmi, pra me ajudar. Vamos ver se consegue me ajudar. Meu uniforme da SAMU não sai. Pode me ajudar? Porque às vezes eles estão ocupados, né? Vamos ver se alguém pode me atender. Se não, eu não sei como é que eu... É, ó. Aguarde, retira o uniforme. Vou esperar mais um pouquinho, vamos ver. Vocês viram que eu tentei, né? O uniforme não quer sair, gente. Pô. É que é o seguinte, ó. Não pode entrar, não pode ficar na cidade com o uniforme se você não tá trabalhando, entendeu? Então, se eu realmente vou parar, eu tenho que tirar o uniforme. É, olha só. Vocês estão me dando esperanças falsas, pessoal. Ó, acho que ninguém da administração pode me atender. Mas é normal, tem muita gente aí. Geralmente eles sempre vêm me ajudar. Deixa eu ver se trocando de uniforme. É, não desbuga. Oi, tudo bom? Tudo. Tem como você dar uma internet aí? Vamos lá. Bom, eu tava saindo aqui do expediente, mas parecia um paciente. Vamos atender ele. Vamos transferir ele pra UTI. Agora a gente vai lá e vai realizar o tratamento nele. Queria levar vocês lá em casa pra vocês conhecerem. Mas parece que... Não vai dar. Oi, senhor, tá tudo bem? Tudo. Tava com uma dor de cabeça. Tava latejando minha cabeça. Entendi. Mas logo o senhor vai ficar melhor. Acho que é essa mudança de tempo, sabe? Sim. A Esmeralda, ela pula em cima das camas. Bem doida. O senhor tá melhor? Sim, bem melhor. Obrigadão. Beleza. Que isso, disponha. Até mais. Até. Vamos lá. Retirar o uniforme. Já tentei tirar o uniforme aqui, gente, mas não tá saindo. Deixa eu tentar desconectar aqui. Ó, esse é o servidor que eu jogo. Vou entrar de novo aqui no hospital. Vamos ver se dá pra tirar esse uniforme aqui de uma vez. Oi, Ivo, beleza? Eu achava que tinha a história dos três camaradas que faziam altas doideiras, mas vejo aí algumas lives que as pessoas parecem seguir a sua própria história. Sim! É que... Eu tô jogando RP, né? E aí eu escolhi a Esmeralda. A Esmeralda, ela é médica, começou a trabalhar na SAMU, ela se formou em medicina, ela e os irmãos vieram para a cidade. A Esmeralda começou a trabalhar no SEDEX inicialmente, não tinha lugar na SAMU para ela e tal. E ela foi tentando.
Ah, Caju, eu chamei. Eu já convidei a Caju. Essa música deve ter, Douglas. Depois eu só retiro ela. Depois eu retiro. Eu edito lá. Eu fiquei falando em cima. Talvez não me dê problemas. Acho que não. Fui falando em cima dela e tal. Vamos retirar o uniforme. Ah, gente, bugou. Não sei por quê. Eu vou lá trocar de roupa. Eu vou pegar meu carro. Eu não gosto de andar com o carro do hospital quando eu não tô em trabalho. Vocês viram que eu tentei tirar o uniforme, né? Mas eu vou lá na loja, já troco de roupa, já salvo outro modelo. Que tipo assim, toda vez que você troca a roupa, sabe? Você tem que voltar pra casa, ir pra casa. Deixei lá antes que alguém me chame de novo pra atender. Deixa eu pegar aqui a minha motinha. Vou pegar minha motinha. Deixa eu marcar aqui uma loja mais próxima de mim. Pra não ficar com essa roupa, né? O cara parou do meu lado, já achei que ele ia pedir pra mim ajuda. Eita ferro! O cara atropelou mesmo com tudo. Mas não vou julgar, não é mesmo? Ó. Nossa, não tá chegando nada, tá? Acho que é pra cá. Ok, mais uma rua pra cima. Beleza. Eu vou lá na loja. Vou escolher uma roupa já. Eu vou levar vocês lá em casa para conhecer. A loja aqui perto. Cadê a loja, gente? De roupa para não ficar andando aqui com o uniforme da SAMU para não dar problema. Deixa eu só bater meu ponto lá no Discord. Bater o ponto, editar, saída 16 e 31. Beleza, agora sim. Daí, deixa eu trocar isso aqui, ó. Tirar tudo agora. Deixa eu ver. Jaqueta. Vou trocar essa jaqueta aqui. Deixa eu ver as cores que eu tenho. Oh, gostei dessa rosa aqui, hein? Ah, vai começar a chover, gente. E a calça? Deixa eu trocar essa calça também. Cores que ela tem aqui. Tem um jeans aqui. Essa calça eu já tenho. Não. Ficou legal.
Deixa eu pegar um sapato aqui pra ela. Calçados. Colete. É, tem que tirar essa luva daqui. Você vai trocando em braços? Parece umas coisas muito engraçadas. Relan? Gente, tá só relampeando. Opa! Deu. Ué, cadê o calçado, gente, aqui? Relógio, pulseira, sapato. Meia. É tão bom de ficar de meia, né? Geralmente na esmeralda eu não uso muito sapato alto, não. Acho que só tem uma roupa dela que eu coloquei. Acho que não tá bugado. Ah, tá. Tá bugado aqui a jaqueta. Jaqueta bugou aqui. Tem que ir lá em braço de novo e tentar ajeitar, ó. Não pode deixar essas coisas assim. Acho que mais um. Opa, volta, volta. Acho que foi, deu tudo certinho agora. Beleza, vamos ver. Deixa eu mostrar pra vocês. Nossa, sol maravilhoso. Ainda bem. Ainda bem, esse sol maravilhoso. Deixa eu marcar aqui a minha casa pra vocês. Quem ainda não assistiu, então, os vídeos da Esmeralda, pessoal, não perde. Vai lá na playlist, já tem alguns vídeos. Eles são curtinhos e são bem legais de assistir. Se você quiser conhecer um pouquinho mais da história da Esmeralda e tal. Aí aparece o Douglas também. A da Play junto, a Jessie. Tá bem legal. Já vou olhar o chat aí de vocês, tá? Que eu fiquei sem o... Meu celular acabou a bateria. Opa, ninguém viu. A casa é bem longe, mas vale a pena, gente. Tá bem legal lá, ó, a vista do... Essa casa onde eu tô indo lá é onde eu fiz o clipe da Esmeralda, que foi o último vídeo. Esse lugar é bem bonito. A placa da cidade. Aqui, vamos lá. Olha, mas foi bom não ter começado com a SAMU direto, porque eu trabalhei no SEDEX, então me ajudou a controlar um pouquinho melhor os veículos da cidade, sabe? Não que eu controle ainda muito bem, mas deu uma ajudadinha. Então eu fazia entrega de SEDEX. Ó, esse aqui é o meu... O lugar onde eu moro, tá? A gente teve ajuda aí de algumas pessoas da cidade. Se vocês quiserem saber quem foi, é só olhar nos vídeos. Essa aqui é minha casa. Eu vou entrar lá pra mostrar pra vocês. Essa aqui é a casa da Ashley. A Ariel morava aqui também, mas ela se mudou. Opa, tem um carro aqui na garagem. Ixi, moço. Preciso guardar minha moto aí. Deixa eu ver se eu consigo tirar o carro daqui. Só vou tirar ela daqui.
Vou colocar, estacionar aqui do lado. Aqui. Ninguém viu. Pronto. Ó, essa é a casa da Esmeralda. Essa piscina aqui eu já morri nela, não consegui nadar. Fiquei lá no fundo da piscina agonizando. Aqui uma área de lazer pra jogar, fazer musculação aqui, fazer yoga, que ela gosta, que ela curte. Esse rio lá atrás que é bem bonito. O Brian se afogou naquele rio. Algumas tragédias foram acontecendo, mas a gente vai esperando, né? Queria ir lá naquele lugar lá, ó. Eu não sei o que que é lá, mas eu queria ir lá. Uma hora eu vou, pra ver, ter certeza. Esse aqui é o fundo da casa. Essa piscina maravilhosa, que eu não consigo usar, porque... Espero não cair aqui, gente. Deixa eu arrumar essa visão aqui. Tem essa parte da casa aqui também, que é daorinha. Pra quem se arrisca e gosta, dá pra pular aqui na piscina, não é muito a minha onda. Literalmente. Eu não consigo entrar por aqui, mas... É bem bonito esse lugar. Posso esquecer de salvar essa roupa aqui. Uma churrasqueira. Aí aqui dentro, ó, aqui dentro é massa. Tá, tem essa parte aqui também, ó, quem assistiu os vídeos conhece. Tem o deck lá embaixo. Essa aqui é a cozinha. Eu tava cozinhando aqui, ó, um macarrão. Isso aqui é suco de uva. Quem quiser, me fala aí. Suco de uva bom, hein? Aqui é a sala. Janta. Gosto muito dessas iluminárias aqui, gente. É muito bonitinha. Sofá e tal, espaço pra curtir aqui um solzinho, olhar a vista da cidade e tal. Bem bonita essa casa. Deixa eu subir. Opa, descer na verdade. Aqui o quarto da Esmeralda. Bem espaçoso também. A vista é bem daorinha também, bem legal. Deixa eu salvar aqui esse modelito. Esse é o modelito. Guardar. Jaqueta rosa. Daí eu já vou saber. Essa é a roupa original da Esmeralda. Peraí que deixa eu trocar pra vocês entenderem. Ó, essa é a roupa da... Essa é a jaqueta de bike da Esmeralda. Essa é a roupa dela mesmo, que geralmente ela tá com essa roupa aí. Só agora que ela tá trabalhando no SAMU que a gente deu uma mudadinha em alguns looks. Aqui, ó, vem... Opa! Tem escritório aqui também.
os computadores pra editar vídeo e tal. O que vocês acharam da casa dela, gente? Tá legal? Gostaram? Então, beleza, pessoal. É realmente muito bom. Legal, né? Tem uma vaguinha, não? Roubei o carro da Ashley. Ah, queria que vocês pudessem jogar comigo. Bom, pessoal, essa foi a live, então, uma livezinha rapidinha pra mostrar um pouquinho mais da Esmeralda. Casarão top, né? E espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Boa semana. Beijo pra todo mundo. Beijo pra todos aí. E até daqui a pouco, beleza? Quando eu crescer, eu vou ser que nem a Esmeralda. Né? Humilde livezinha. Verdade, gente. Humilde livezinha. Valeu. Fiquem com Deus. Obrigada por tudo. Até a próxima. Tchau. Obrigada, Douglas. Valeu pela ajuda aí. Fiquem com Deus, pessoal. Até mais. Não sei se a Jess tá fazendo live ainda, Douglas. Coloca aí o link dela pra gente ir lá. Gente, acho que a Jess tá fazendo live ainda. A gente começou a live juntas. Eu não sabia que ela ia começar a live dela. Mas acho que o Douglas vai colocar o link aí pra gente ir lá. Dar um oi pra ela. Tamo junto. Se puder colocar aí o link aí, Douglas, pra gente dar uma passadinha. Pra dar uma moralizadinha lá na Jess. Jess é parceira aqui do canal também. Aí, pessoal. Entra nesse link aí que o Douglas passou, tá bom? Se puder se inscrever lá também. Então, vamos lá, então. Aí, coloca lá. Vim pela Esmeralda. Ela já vai saber. Beleza? Tchau, gente. Fique com Deus. Até a próxima. Tchau.